E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Saudade de gravar vídeo pra vocês, né? Já faz um tempinho que eu não tô postando vídeo. Tô aqui mexendo na minha moto e resolvi gravar esse vídeo pra vocês. É o seguinte, a minha moto, eu vou dar essa dica pra você que tá passando por esse mesmo problema. Isso daqui acontece com muitas motos, não só com a CG 160, mas com a CG 150, motos 250, enfim. O que acontece? Você vai lá, troca o kit de relação na sua moto, anda um certo tempo e a moto começa a fazer um barulho aqui na frente. Uma espécie de um tec-tec-tec quando você está andando com ela, uma marcha mais forte, né, que seria primeira, segunda, onde ela começa a forçar um pouquinho mais e fica fazendo barulho aqui na frente. Eu pesquisei bastante, passei por esse problema até descobrir uma solução simples, rápida e barata, tá bom? É o seguinte, a minha moto já faz umas 2 semanas já que eu troquei. Eu ia gravar o vídeo antes, mas eu falei, vou testar bastante para ver se vai resolver o problema. O que acontece? Eu troquei esse kit de relação, coloquei aí corrente com retentor, um kit de relação bom, já tem mais de 6 meses que eu estou andando com ele, até então não tinha apresentado problema nenhum. Sempre faço lubrificação, quando necessita esticar, estica a corrente, beleza. Começou aí, há umas 2, 3 semanas atrás, esse barulho na frente. Estava andando devagar com a moto, segunda, terceira marcha, ela começava a fazer esse estralo na frente. Comecei a pesquisar, vai daqui, vai dali, e descobri que esse barulho é proveniente da emenda da corrente. Estão vendo aqui? Essa pecinha? Isso aqui é a emenda da corrente, onde você solta e desmonta a corrente. O que aconteceu? Fui lá e pedi para trocar a emenda da corrente. Troquei, paguei R$ 23 trocado e resolveu o problema. Então você que está com esse problema, já desmontou, que olhou, a coroa está em dia, está boa, pinhão ainda está bom, a corrente está boa, é só trocar a emenda da corrente que resolve esse problema, esse barulho chato, tá? Tem muita gente que acaba trocando o kit inteiro só por causa desse barulho e não necessita você trocar. Lembrando, desde que a coroa esteja boa, o pinhão esteja bom e a corrente esteja boa. Isso vai do mecânico de confiança, tá? Porque tem mecânico que quer vender peça, você vai levar lá, ele sabe que é o problema na emenda e ele vai falar, não, você tem que trocar o kit de relação. Para quê? Para você gastar. Então, vá no mecânico de confiança. Se você entende, dá uma olhada aí na coroa, no pinhão, veja se as pontas dos dentes estão bons, a corrente está boa. Faça sempre a lubrificação correta da corrente da moto para você não ter problema. Então, trocou essa emenda da corrente, resolve o problema. Isso aqui é uma pecinha pequenininha, custa R$ 13, da minha custou R$ 13. Outros lugares mais baratos, coloca a original da corrente, tá? Não coloca outra marca não, coloca o original para você não ter problema, tá bom? Então é isso aí, rapaziada. A gente se fala no próximo vídeo aí, até breve. Falou, tchau, tchau e fui.